tem uma calcinha apertada, uma botinha. Eu acho que ela nunca pisou no meio do mato, nunca veio na roça, para ficar dizendo umas besteiras igual andaram dizendo aí, que o agro está parado, que nós não vamos comer. Deixa eu só explicar. Isso aqui que vocês estão vendo aqui, ó, chama soja, tá? Soja. Ela já foi plantada e é por isso que o agro está parado aí fazendo arruaça. Isso aqui, ó, vai demorar até janeiro ou fevereiro para ser colhido. Eu quero ver se o agro é patriota mesmo, luta pelo Bolsonaro ou luta por uma melhoria. É hora que isso aqui estiver maduro, você entendeu? Que tiver na safra, que tiver que colher. Aí eu quero ver se parar trator, eu quero ver se parar caminhão. Aí que eu quero ver. Mas enquanto o dinheiro está aqui, eu só rendendo, esperando a hora certa para colher, aí eles podem parar mesmo, fazer graça. Agora você, que tem um caminhãozinho só que embarca nessa aí, você para mim é muito bobo. Você entendeu? Porque estão paradas por isso, ó. Porque esse aqui, quando tá maduro, a colheitadeira, ela não pode arrebentar uma correia, que eles mutam na Hilux, saem louco na estrada, querendo se matar, matando as pessoas, ultrapassando em lombada, onde não pode, para poder a máquina não ficar parada meia hora. Então é por isso que estão tudo parado aí, ó. Eu quero ver quando isso aqui madurar, quando isso aqui tiver na hora de colher. Aí sim eu quero ver se o agro é patriota. E outra, o agro não para não, sabe por quê? Porque quem lucra com isso aqui, não somos só nós não. É o agro, o pessoal do agro. Isso aqui é uma mina de dinheiro e é por isso que eles não param. Você acha que as plantas aqui, tudinho que vocês estão vendo aqui, ó, isso aqui é para alimentar nós, né? Não, é para encher o bolso deles. Porque se não desse dinheiro, eles não faziam isso não. E outra, eu particularmente, para eu comer, eu não preciso de agro não, porque eu nunca comi um caroço de soja. E nem um grão de milho, eu não sou porco. Você entendeu? É, mas você come o óleo. Não, eu não como óleo não. Eu posso tratar um pouco a lavagem, a mandioca, engordei lá no fundo de casa, criei 6 galinhas, planto 20 pés de mandioca, eu já estou alimentado. Você entendeu? Esse negócio do agro, se o agro não plantar, não passa fome, é para quem tem preguiça. E para nego não sabe nem o que está falando. É bem isso aí. Tudo de bom, tchau, obrigado.